face da situación de pandemia declarada pela Organización Mundial da Saúde e en liña con as recentes medidas adoptadas pelo Goberno de Portugal no sentido de mitigar os efectos decorrentes da COVID-19, a Cámara Municipal de Sabes, a CISAT, a Asociación Empresarial do Alto Támega, a Unidade de Saúde Pública do Alto Támega e a Policía de Seguranza Pública decidiron cancelar a edición de 2020 da Feira dos Santos. Sabemos bem da importância que a Feira dos Santos tem, também da sua tradição, mas também da relevância local, regional e até nacional, que se projeta também na Galiza-Espanha, e daquilo que é, enfim, a vontade de todos que esta feira pudesse acontecer. No entanto, conscientes e seguindo naturalmente uma prática preventiva relativamente à mitigação de contágio do vírus de Covid-19, naturalmente que a decisão ter que ser necessariamente de cancelamento da feira, porque, como sabem, trata-se de uma feira de rua, de uma enorme feira de rua, que congrega milhares e milhares de pessoas, que tem naturalmente a presença de centenas de comerciantes, que ocupa, enfim, eu diria quase a cidade toda, e naturalmente seria impraticável ou impossível de realizar, enfim, um plano de contingência que naturalmente acautelasse todas as questões que naturalmente devem ser acauteladas num evento desta natureza. O presidente da CISAT, Vítor Pimentel, assinalou que foi unha decisão difícil, mas a lógica derivada da pandemia que estamos a sofrer obriga a ser responsáveis con a saúde en detrimento da actividade económica que envolve a Feira dos Santos. Parece que é a decisão do bom senso e é a decisão da responsabilidade. Há uma série de situações que não podem estar acima do gosto e do prazer que nos dá preparar um evento desta magnitude. E, portanto, até sob pena de ferir a reputação da feira para anos vindouros e de pôr em risco a saúde da população, eu acho que foi a única decisão que nós poderíamos tomar em virtude do momento que estamos a passar. Temos a noção de um impacto económico grande para a região, aliás, um impacto económico que se tem alargado durante este ano de 2020 em todos os setores. Este é mais um handicap, mas se calhar é um impacto económico que nós temos agora para evitar impactos muito maiores no futuro. E, portanto, não há nada a fazer relativamente a isso. Também me parece que esta feira não é possível de ser realizada com plano B. Unha Feira dos Santos con plano B non ia resultar, segundo subliña o delegado de saúde da USP de Alto Támega e Barroso, Gustavo Martins Coelho. Há o crescimento do número de casos, nós sabemos que esse crescimento é inevitável, mas também sabemos que ele pode crescer de forma controlada ou de forma descontrolada, e o nosso objetivo é que esse aumento do número de casos aconteça de forma controlada. E, portanto, as medidas de restrição da atividade económica são necessárias para conseguir manter o controlo do número de casos.